ABC é sua. Veja quanta coisa boa acontece por aqui. TV Brasil. Com jornalismo plural e cobertura de grandes acontecimentos, este é o canal que dá vez à sua voz e mostra sua cara. Uma programação que reflete respeito ao público e traz conteúdo de seu interesse. E no esporte, muito mais variedade. A diversidade cultural também está presente em programas que mostram o Brasil do jeito que ele é. Para as crianças, tem uma programação premiada e diversa, uma das poucas a oferecer programas infantis na TV aberta. E no cinema não é diferente, é a maior exibidora da produção nacional. Com 48 emissoras parceiras, esta é a TV Brasil. Para quem está fora do país, a EBC tem a TV Brasil Internacional. E nossas 9 emissoras de rádio levam conteúdo de qualidade para todos os cantinhos do Brasil. É informação para quem mais precisa. Pela Agência Brasil e Rádio Agência Nacional, produz textos, fotos, vídeos e áudios com pluralidade de visões e distribui gratuitamente todo esse conteúdo para veículos de todo o país. Pelo portal EBC, todos os anos, mais de 30 milhões de usuários acessam a comunicação pública. Essa é a EBC, um conteúdo relevante e plural, que já acumula mais de 90 prêmios. Empresa Brasil de Comunicação. É pública, é sua.